Canal GD Filmes e Fotos, mais uma vez aqui em Caruaru, na Feira de Carros Usados, trazendo mais uma pesquisa para vocês. O carro ideal para sua necessidade, a gente mostra aqui no canal GD Filmes e Fotos. Lembrando, pessoal, que todos os dias tem vídeos novos aqui no canal, tá bom? Aqui tem uma playlist repleta de vídeos e com certeza muitos carros vão atender você. O carro que você precisa, ideal para você, você encontra aqui no canal GD Filmes e Fotos. O carro para sua necessidade a gente tem aqui no canal. Então assiste nossos vídeos, assiste esse que nós vamos mostrar para vocês, essa pesquisa que está show de bola. Então se acomoda, fica aí, assiste esse vídeo completo, convida mais alguém para assistir com você, tá bom? Que a partir de agora tem mais uma pesquisa para você. Quer saber como é que está essa movimentação nessa manhã de domingo? Então fica conosco até o final desse vídeo que eu vou contar tudo para você. Tá curioso? Vamos nessa. Bem, pessoal, o canal GD Filmes e Fotos está chegando aqui agora com esse Polo 2010. Muito bem, está em busca de comprar um carro sedã, aquele veículo que oferece um interior interessante, que dá para acomodar 5 pessoas, além de um porta-malas bem bacana mesmo. Isso aqui pode ser a sua oportunidade de negócio. Muito bem, motor disposto, motorização 1.6 para quem não conhece, carro que vai andar muito. Observem aqui toda essa lateral desse veículo, vem com os 4 pneus, muito bom. Além desse jogo de rodas aqui, pessoal, tá muito agradável mesmo, combinou com o veículo. Aqui os retrovisores já possuem repetidores de seta. Vamos mostrar para vocês todos os detalhes desse veículo, as suas particularidades. Já peço desde já a vocês que fiquem conosco até o final desse vídeo. Esse carro aqui é de terceiro dono, tem pouco mais de 150 mil quilômetros rodado, tá bom? Faróis de neblina, observem essa outra lateral aqui desse carro. Muito bem, fique conosco até o final desse vídeo e a gente vai mostrar muita coisa para você. Deixa eu seguir aqui, mostrar essa parte aqui do teto para vocês. Vem com essa pintura bem aqui em cima. Observem também essa traseira aqui desse carro. Vem com engate para reboque. Como eu falei para vocês, tem um ótimo porta-malas. 2023 já vai tudo pago, só falta você. Muito bem, vamos dar uma conferida aqui nesse interior. Observem aqui todos os detalhes, vem com uma ótima forração. Observem aqui todos os detalhes, tem esse material semelhante a couro. Possui encosto de cabeça para 4 ocupantes. Muito bem, olha que interior agradável, pessoal. Vidros elétricos nas 4 portas. Bem ali na parte central tem suporte para lata. Muito bem, muito bem. Se você ainda não deixou seu joinha, deixa seu like. Não esquece, pessoal. Observem aqui essa entrada desse carro. Aqui na porta lateral do motorista já vem com alguns comandos, como vocês já conhecem. Soleira tá tudo ok. Deixa eu mostrar para vocês essa coluna central aqui desse carro. Muito bem, forração da frente tá muito agradável. Possui essa pequena avaria bem aqui na bancada do motorista. Que legal, que legal. Tem um ótimo som. Além disso, vem com ar-condicionado, direção hidráulica. Deixa eu mostrar para vocês aqui esse quadro de instrumentos, marcando 153.850 quilômetros até a data de hoje. Que legal, pessoal. Tá curtindo? Se não deixou seu joinha, deixa seu like. Não perde tempo. Beleza? Vamos dar uma conferida aqui nesse motor. Eu também já estou curioso. Confesso a vocês de como está a situação desse motor. Muito bem, já adiantando aqui para vocês, pessoal, bateria nova. Observem aqui todos esses detalhes. Para quem não conhece, pessoal, esse é o motor 1.6, tá certo? Correia dentada nova. O amigo fez um serviço aqui recentemente nesse carro. Chegou agora há pouco aqui na feira, ainda está quente aqui o motor. Tudo ok? Só falta você. Então, pessoal, para mais informações, deixa eu falar aqui com o proprietário do carro. Bom dia. Bom dia. Qual é o nome do senhor? Marcelo. Seu Marcelo, me fale mais a respeito do Polo. O Polo é completo, né? Como o senhor falou, corrida de terra nova, bateria. Bateria nova. Muito bem. Revisar, pegar e andar. Documentação mecânica, estão tudo ok. Tudo na medida. Olha aí, que legal. Terceiro dono, né? Uhum. Eu tenho certeza que essa é a dúvida de todos. Certo. O senhor está pedindo quanto no Polo? 32 para conversar, né? E é, né? Proposta de troca, você aceita? Troco, né? E é, muito bem.
Para mais informações, deixe contato. O telefone, né? É. 9354-1026. DDD 81? 81. Esse é o WhatsApp? É. Quem ligar vai falar com? É, Marcelo. Marcelo, né? É. Amigão, muito obrigado. Pois não. Tá aí, pessoal. Gostaram do Polo? Valeu. Ficar interessado, liga aí para o cidadão para saber de mais informações. Valor negociável. E tá disposto a troca também, tá bom? Não perde tempo, corre e liga. Comenta, compartilha e deixa seu like. Bem, pessoal, tô chegando aqui agora com o nosso amigo inscrito aqui do canal. Ele parou aqui a gente para nos conhecer e a gente fica feliz e satisfeito e honrado por todo o carinho. Deixa eu pedir para que ele se apresente. Qual é o nome do senhor? Marcílio. É o Marcílio. Muito bem, você é daqui mesmo, de Caruaru? Isso, bairro Santa Rosa. Olha aí, bairro Santa Rosa. Que legal. Sempre está aqui na feira? De vez em quando eu dou uma passadinha aqui. E é, né? Muito bem. O seu interesse mais em estar olhando carro ou moto? Não, eu vim interessado numa motozinha ali. Mara, agora me tira uma dúvida aqui para nós. O que é que o senhor está achando aqui dos preços? Rapaz, tá razoável. Tá. Será que vai baixar daqui para o término desse ano? Eu espero que sim, né? É, vamos tentar. As coisas não tá muito fácil, né? Muito bem, a gente fica feliz por todo o carinho. Quer mandar um abraço para alguém? Ah, para minha esposa, Cleonice, meu filho, Creito, para Márcio. O senhor tem quantos filhos? Quatro. Quatro filhos, né? E tem um que é cantor, né? É, o do grupo Noê. Olha aí, é esse aqui, é? É. Olha aí, muito bem, um abraço aí para ele. Abraço, que legal. Pra ele chegou agora de madrugada, agora para 5 horas da manhã ele chegou. Da... Muito bem. Foi fazer show. É, o sucesso é tem um preço, né? É. Para todo sucesso sempre tem um preço e um tempo determinado e vai dar tudo certo. Quero mandar um abraço já para todos os seus familiares e feliz por conhecer mais um inscrito aqui do canal. Cidadão, muito obrigado. Obrigado. Fique com Deus, fique à vontade. Valeu. Vá na paz. Com certeza, para você que está querendo comprar um carro aí para possuir, fazer uma nova história, essa aqui pode ser uma ótima opção para você. Pessoal, estou levando esse Prisma 2019 LT 1.4. Já sabe que é um carro econômico e tem um motor bastante interessante. Você vai andar muito aliviado. Veículo com aproximadamente 70 mil quilômetros rodado. Aquele carro equilibrado que a gente sempre costuma aqui falar. Tem um interior interessante, dá para acomodar 5 pessoas. Além disso, conta com um ótimo porta-malas, mais um porta-malas de respeito. Deixa eu me afastar aqui um pouco para caber em tela cheia esse carro. Observe aqui toda essa lateral desse veículo. Carro que dispensa comentários. Além dos 4 pneus estarem muito bom, tem esse excelente jogo de rodas. Observe aqui toda essa lateral aqui desse carro. Muito bem, veículo de segundo dono. Pessoal, dá uma observada aqui em cada detalhe. Veículo, carro está todo cravado. Observem aqui todos esses detalhes. Muito bem. Olha para isso aqui, gente. Olha para isso aqui. Qualquer dúvida, você pode pausar o vídeo. Daqui a pouco a gente vai conversar com o proprietário para saber de mais informações. E eu já estou curioso de quanto é a pedida desse carro. O preço. Muito bem. Olha que carro lindão. Observe essa ótica aqui desse veículo. Ela é um pouco escurecida. Dá uma observada nesse friso cromado bem aqui, ligando os faróis. E esse arco aqui também cromado aqui nessa grade desse carro. Muito bem, veículo interessante. Observem toda essa lateral aqui desse carro. Já quero agradecer mais uma vez por vocês estarem aqui. Continue junto com a gente. Assiste esse vídeo completo que tá show de bola. Olha que agradável, pessoal. Que agradável esse Prisma LT 2019. Carro equilibrado, econômico. Aqui atrás vem com engate para reboque, sensor de estacionamento. Acionamento aqui pelo controle. Como falei antes para vocês, tem um excelente porta-malas. Dá uma observada aqui, já tem todos esses detalhes. Muito bem, precisa de um carro com porta-malas grandão. Esse aqui pode ser uma ótima opção para você. Excelente oportunidade de negócio. Bem aqui fica o step e algumas ferramentas, tudo bem organizado. Nunca foi no chão, o proprietário já está aqui nos adiantando. Não tem sequer um pingo de ferrugem. Que legal, pessoal, que legal. Se você ainda não deixou seu joinha, não perde tempo, deixa seu like. Vai lá. Muito bem, vamos continuar seguindo, que eu quero mostrar para vocês todos os detalhes e as particularidades desse carro. Observem essa parte aqui do teto do veículo. Agora convido vocês para embarcar aqui junto comigo.
Dá uma olhada, pessoal, nesse interior. Olha, muito bem. Deixa eu começar mostrando para vocês essa porta aqui de trás. Dá uma olhada nisso aqui, gente. Eu sempre clico nessa tecla. Transporta criança aqui atrás. Faça bom uso dessa trava de proteção. Muito bem. Todo prontinho, todo enxerido. Carpete está tudo ok. Carro que dispensa comentários. Para você que é exigente e está querendo comprar um carro aí para fazer uma nova história. Vem com encosto de cabeça para todos os ocupantes, mas um encosto de cabeça de respeito. Essa costura aqui vazada, um tom azulado. Muito bem, confortável. Que legal. Que legal. Só falta você. Vamos para essa parte aqui da frente que eu quero mostrar mais detalhes. Tem o vidro do retrovisor com o controle. Vidros elétricos nas duas portas da frente. Muito bem. Muito bem, observem aqui essa soleira desse carro. Coluna central tá tudo ok. Forração da frente tá impecável. Impecável. Veículo para quem é exigente. Dá uma olhada nisso aqui, gente. Nessa parte central aqui desse carro. Tem suporte duplo para garrafa, porta-treco, saída de energia, entrada USB, ar-condicionado, MyLink. Que legal. Que legal. Ali a gente observa nas saídas de ar-condicionado aqueles detalhes cromado e também nos puxadores de porta aqui na alavanca da marcha. Muito bem, veículo 6 marchas, volante elétrico, sinônimo de economia e desempenho. Pessoal, dá uma observada aqui nesse quadro de instrumentos. Como eu falei para vocês, aproximadamente 70 mil quilômetros rodado. O volante vem com alguns comandos simples e também conta com ajuste. Muito bem, pessoal, além disso vem com manual, livrete, chave reserva, todo prontinho esperando você. E para mais informações, deixa eu falar aqui com o proprietário do carro. Bom dia. Bom dia. Qual o nome do senhor? Everton. Muito bem, senhor Everton, tudo bom. Me fale mais a respeito do Prisma. Ele é 2019, LT 1.4, com 70 mil rodado original, step, nunca foi no chão, todo original o carro. Olha aí, que pronto, legal. Pronto para rodar, todo revisado, viu? Tenho certeza que é a dúvida de todos que estão aqui nos acompanhando. Tá quanto a pedida do carro? 63. 63 mil reais. 63. Mas dá para negociar ainda esse valor, dá? Dá, a gente negocia. Olha aí, negocia. Muito bem. Troco também moto ou carro do meu agrado, viu? Olha aí, que legal. Para mais informações, deixe contato. É 99648-2419. Esse é o WhatsApp? É o WhatsApp. É DDD81, viu? Quem ligar vai falar com? Everton. Everton. É. Muito bem, amigão, obrigado. Tá aí, pessoal, gostaram do carro? Liga aí para um amigo para saber de mais informações. Valor ainda é negociável, então não perde tempo, corre, liga. Carro tá prontinho, só falta você. E o amigo ainda tá disposto à troca, tá certo? Comenta, compartilhe e deixa seu like. Vai lá. Bem, pessoal, tô chegando aqui com um amigo que é inscrito aqui do nosso canal. Tá visitando aqui a feira pela primeira vez. Deixa eu pedir para que ele se apresente. Bom dia. Qual é o nome do senhor? Adalberto Cordeiro. Adalberto Cordeiro. Muito bem. O senhor é daqui mesmo da região? Sou de Pesqueira. De Pesqueira. Muito bem. Pesqueira é a terra... Do doce e da renda. Do doce e da renda. Renda. Isso. Muito bem. Tradição. Tá gostando aqui da feira? Com certeza. É a primeira vez que estou vindo aqui, mas está maravilhoso. Yeah. Preços bons. Hoje está bastante movimentado aqui. Tem muita opção de carro. Muito também. E os preços? O que, é que o senhor está achando? Tranquilo. Estou em negociação com um colega ali. Vamos ver se dá certo. Yeah, se Deus, né, quiser, quem sabe. Primeira vez que o senhor está aqui, está gostando? Tranquilo. Vai voltar mais vezes? Com certeza. Muito bem. Quer mandar um abraço para alguém lá da sua cidade? Só para minha família, com certeza vai ver esse vídeo. Qual o nome da esposa? Ana Maria. E tem filho, tem? Tenho 2 filhos, sim. Qual o nome deles? Maria Clara e Clécio. Olha aí. Tem um casal aí, né? Um abraço aí para todos vocês. Um abraço também para seus familiares e todos lá da sua cidade e região que sempre está aqui nos assistindo. Muito obrigado pelo carinho, por você que está aqui nos acompanhando. Vocês são demais. Bom trabalho para você. Valeu, obrigado. Pessoal, estou chegando aqui agora com esse Gol 2009 motorização 1.0. Dá uma olhada aqui nesse carro que nós vamos apresentar para vocês. Observem cada detalhe. Antes de começar, já peço a vocês que deixem seu like. Tá bom? Deixa seu like. Sua participação é muito importante aqui para nós. Muito bem, vamos continuar seguindo. Vamos mostrar todas as suas particularidades aqui desse carro. Vem com esse jogo de rodas. Eu particularmente achei bonitão. Os 4 pneus estão muito bons, mas já adiantando, os 2 da frente logo logo vão precisar ser substituídos. Observem aqui toda essa lateral, esse vinco aqui do carro.
2009, motorização 1.0, pode caber certinho aí na sua garagem. Esse carro está em busca de um. A gente vai mostrar isso aqui para vocês. Então analisem junto conosco. Muito bem. Que legal ter vocês aqui junto com a gente. Canal GD Filme de Fotos, mais uma vez aqui em Caruaru, na Feira de Carros Usados, fazendo mais uma pesquisa, levando carros de qualidade para vocês. Não sai daí. Obrigado por sempre estar aqui nos acompanhando, assistir esse vídeo completo que tá show de bola. Observem essa parte aqui do interior dessa tampa do porta-malas. Muito bem, falando em porta-malas, pessoal, tem um porta-malas interessante, o Gol. Quem sempre tá aqui nos acompanhando já sabe que um porta-malas equilibrado dá para levar todas as suas coisas aí em uma viagem curta com 5 pessoas. Se for um casal, pessoal, dá para andar o Brasil e levar todas as suas coisas aí dentro desse porta-malas. Muito bem, traseira tá tudo ok. Observe essa pintura desse carro. Dá uma olhada também no teto desse veículo. Que legal, vamos conhecer aqui esse interior. Forração tá ok, todo encarpetado. Muito bem, aqui atrás possui encosto de cabeça para 2 ocupantes. Que legal, não tem furo, não tem arranhões, essa forração. Muito bem. Muito bem, as portas abrem bem suave. Aqui na porta lateral do motorista tem alguns comandos simples. Vem apenas com vidros elétricos nas duas portas da frente. Manual, livrete, chave reserva. Observe essa coluna central aqui desse carro. A soleira tá tudo ok. Forração da frente tá muito boa. Mais uma vez, obrigado por sua companhia. O carro vem com ar-condicionado, som ambiente, direção hidráulica. Deixa eu mostrar para vocês aqui esse quadro de instrumentos, que está marcando pouco mais de 170 mil quilômetros rodado. Observe essa parte aqui do teto do veículo e já deixa aí nos comentários a sua opinião. Tá curtindo? Deixa seu like. Vamos dar uma conferida aqui nesse motor. O cidadão está aqui nos auxiliando para levar para vocês o máximo de informação. Muito bem. Observem todos esses detalhes. Qualquer dúvida, daqui a pouco o cidadão vai deixar contato. Para mais informações, você vai ligar e também fazer um bom negócio. Que é isso que a gente quer, né? Dá uma olhada, pessoal, em todos esses detalhes. Vocês ignoram aqui essa poeira. A vantagem de você olhar um carro assim com poeira é que, havendo qualquer vazamento, fácil, você vai identificar. Tá curtindo? Deixa seu like. Então, pessoal, para mais informação, deixa eu falar aqui com o amigo. Bom dia. Bom dia. Qual o nome do senhor? Hernandes. Hernandes? É. Muito bem, senhor Hernandes. Tudo ok com o Gol? Tudo ok. Documentação, mecânica? Tudo em dia. Olha aí, que legal. Só falta agora um próximo proprietário, né? É. O recibo está em verde ainda, verdinho. E yeah? É? Muito bem. Vem com um livrete, manual, chave reserva. Que legal. O senhor está vendendo quanto nele? 25.500. 25.500. É. Mas esse valor dá para negociar ainda, dá? Quem ligar tem aquele chorinho, né? Então. Exatamente. Muito bem. Aparecendo alguma proposta de troca, você aceita? Não, só venda. Só quer vender, né? Para mais informações, deixe contato. Olha aí, pessoal. 98-97-77-7406. Muito bem. O senhor usa o WhatsApp? Eu uso o WhatsApp. O WhatsApp é o mesmo. É o mesmo número, né? É. Quem ligar vai falar com? Hernandes. Hernandes. Amigo, muito obrigado. Bom negócio aí. Aí, gente. O amigo ainda negocia o valor do carro. Gostou, não perde tempo, corre e liga. Não esquece, deixa seu like e compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Olha o leão aí. Muito bem, Peugeot 207 2010-2011, motorização 1.6. Tem um excelente espaço interno esse carro. Conta com porta-malas bem grandão. Vamos começar apresentando para vocês esse motor. Dá uma observada aqui, gente, em todos esses detalhes. Qualquer dúvida, você já pode pausar o vídeo. 1.6. Muito bem. Observem aqui essa lateral desse carro. Bem aqui tem esse pisca, repetidor de seta. Que legal. Os 4 pneus estão muito bons. Não conta com jogo de rodas, apenas com um conjunto de calota. Você vai andar muito ainda com esses pneus. Vamos continuar seguindo aqui, mostrando para vocês todos os detalhes. Se não deixa seu joinha, deixa seu like. Muito bom ter a sua companhia. Canal GD Filme de Fotos, mais uma vez aqui em Caruaru, fazendo pesquisa de excelentes veículos para você. Observem aqui toda essa lateral aqui desse carro.
Lembrando, pessoal, que essa feira acontece todos os domingos a partir de 5 horas da manhã. E você é convidado todo especial para estar aqui colado no canal GD Filmes e Fotos, que todos os dias tem vídeos novos aqui para vocês. Engate para reboque, dá uma olhada, pessoal, nesse porta-malas. Cabe muita coisa aí, bem grandão mesmo. Olha que legal. Que legal mesmo. Muito bem. Tá curtindo? Se não, deixa seu joinha, deixa seu like. Deixa eu mostrar para vocês essa parte interna dessa tampa. Quanto será a pedida desse Peugeot 207? Esse aqui é o SW. Vem com desembaçador de vidro. Observem esse detalhe aqui cromado, esse fecho bem aqui atrás da tampa do porta-malas. Observem essa parte aqui do teto desse veículo. Dá uma olhada nessa pintura. Vamos conhecer aqui esse interior. Antes de entrar aqui, pessoal, olha onde é o puxador de porta. Bem aqui, vertical. Que legal, hein? Que legal. Dá uma olhada nesse interior. Tem um espaço interessante. Dá para acomodar bem confortável 4 pessoas, mas leva também 5, tá bom? Quem vai aqui no meio, se for uma pessoa de baixa estatura, dá para fazer uma viagem longa sem ser tão cansativa. Olha que agradável, bem macio aqui, confortável. Possui encosto de cabeça para 4 ocupantes. Todo encarpetado, tá tudo ok. Dá uma observada nessa coluna central aqui desse carro. Muito bem, pessoal. Muito bem. Vamos continuar seguindo aqui. Tem vidros elétricos nas duas portas da frente. Observem essa soleira aqui desse carro. Dá uma olhada também nessa coluna central desse veículo. A forração da frente tá ótima. Ótima, ótima. Vem com o computador de bordo, direção hidráulica, tem ar-condicionado. Olha que legal. Observe esse painel aqui. Muito bem, logo ali embaixo tem suporte para treco, tem um som ambiente. Observe esse quadro de instrumentos aqui desse veículo. Está marcando pouco mais de 142 mil quilômetros rodado. Que legal. Tá curtindo? Deixa seu like. Tá aí, pessoal, carro de segundo dono, vem com manual, livrete, chave reserva. Muito bem, esse aqui pode ser seu. E para mais informações, deixa eu falar aqui com o proprietário do carro. Bom dia. Bom dia. Qual é o nome do senhor? João Batista. João Batista, seu João Batista, me fale mais a respeito do carro. Esse carro, eu sou o segundo dono, passou 10 anos com a mulher, tem ali o documento. Né? Documentação tá ok, mecânica? Ah, tá ok, tudo ok. Olha aí, não precisa fazer nada, só abastecer, troca de óleo e viajar, né? Viajar, é. Muito bem, o senhor tá pedindo quanto no veículo? Eu tô vendendo barato, que eu tomei a perna 19. 19 mil reais? Uhum. Mas que legal, ainda tem um chorinho, ainda tem? Ainda tem o chorinho. Olha aí, pessoal. Aparecendo alguma proposta de troca, o senhor aceita? Aceita também. Olha aí, muito bem, uma ótima oportunidade. Para mais informações, deixe contato? É 97902-382. Esse é o WhatsApp? É o WhatsApp. DDD 81? 81. Quem ligar vai falar com? Vai falar com o João. João, né? Muito bem. Deixa eu mostrar aqui o cartão aqui do amigo. Dá um print aí, pessoal. Quem ficar interessado, corre lá. Lembrando que o valor ainda é negociável. Comenta, compartilha. Se não deixou seu joinha, deixa seu like. Amigão, muito obrigado. Curtiu? Compartilha. Bem, pessoal, esse foi mais um vídeo aqui do canal GD Filmes e Fotos. Esperamos que vocês tenham gostado. Se você gostou, então não perde tempo, deixa seu like. Se você ainda não deixou o seu like, tá passando por aqui e ainda não é inscrito no nosso canal, quero te convidar para se inscrever aqui no canal GD Filmes e Fotos. Se inscreve aqui embaixo, clica também no sininho para receber todas as notificações de vídeos como esse para você. Antes de terminar esse vídeo, não poderei deixar de agradecer a cada proprietário dos seus veículos que nos permitiram que a gente gravasse e pudesse mostrar todo o interior, todos os detalhes dos seus carros, que cada um de vocês possa fazer um bom negócio. Quer comprar algum carro desse que nós mostramos aqui? Pessoal, não perde tempo, liga para essas pessoas que com certeza você vai ter aquele descontaço. Fala que assistiu aqui no canal GD Filmes e Fotos. Muito obrigado, aguardo vocês no próximo vídeo aqui no canal. Fiquem todos com Deus, até a próxima. Aqui no canal tem outros vídeos, encontro vocês lá. Aqui no canal, pessoal, tem outras opções de vídeos, tá bom? Então não perde tempo, vai lá e assiste. Por enquanto, vou deixar vocês com essas 3 opções. Quer assistir? Então clica aqui em um desses 3 vídeos. Combinado então? Até mais!